Eu não sei por onde começar. Eu não sou muito bom com palavras. Então vou direto à história. Há alguns dias atrás, eu, a minha mãe e a irmã da minha avó saímos para fazer compras. Quando a minha mãe foi colocar as sacolas no porta-malas, a porta desceu e quase machucou a minha mãe. Na hora da raiva, eu falei: "Essa porta tá uma desgraça." Na hora, a minha mãe ficou brava. Minha mãe sempre me disse que as palavras têm poder, tanto para coisas boas como para coisas ruins. É sempre bom tomar muito cuidado com o que você diz, pois isso pode atrair coisas ruins. Na hora eu não me toquei e acabei falando aquilo sem pensar. Mas depois que minha mãe me repreendeu, eu pensei melhor no que tinha dito. Algo já não estava certo para a porta se movimentar daquele jeito. Alguma energia ruim já estava ali. O que eu fiz foi só alimentar essa energia ruim. Minha mãe sempre me dizia do poder maligno que essa palavra específica tinha, só que eu nunca dei atenção. A irmã da minha avó, que estava junto com a gente, também ouviu eu dizendo essa palavra e me contou uma história que havia acontecido com a mãe dela, nesse caso, minha bisavó. O meu bisavô era uma boa pessoa, só que ele xingava muito dentro de casa. Eram palavras como desgraça, capeta e mais outras coisas ruins. Por mais que a princípio não fosse a intenção dele atrair nada de ruim, e sim talvez um modo de externalizar sua raiva, aquilo acabou sim atraindo algo macabro. Certa vez, meus bisavós foram mudar de casa. Ao chegarem na nova casa, na hora de desembarcar as malas, sem nenhuma explicação, todas elas caíram no chão de uma só vez. Elas estavam em cima do carro de boi. Meu avô já estava se preparando mais uma vez para soltar uns bons palavrões devido àquele acontecimento. Assim que ele tomou o ar para dizer, uma voz sussurrou no seu ouvido dizendo: "Vai, fala. Você não tem ideia de como isso me deixa feliz." Vocês se mudaram, só que as desgraças vieram junto. Quero ficar com vocês. Meu bisavô ficou com tanto medo que acabou passando mal. Minha bisavó que o socorreu. As palavras têm sim poder. Vai saber se, de tanto meu bisavô ficar xingando a vida inteira, não atraiu algo obsessor que estava em sua vida o seguindo por onde ele ia. Não sei se foi a voz do diabo ou de um espírito maligno que ele escutou. O que aprendemos com isso é que você atrai para sua vida aquilo que você fala. As palavras podem ter um poder destrutivo tremendo. Saiba usá-las. Esse é o meu relato. Um agradecimento especial aos assustados que contribuíram para a realização desse episódio. Thaís Carla, Otávio Carvalho, Mauro Ramos. Você também pode contribuir para manter as atividades do assustado fazendo uma doação de R$ 5,00 através da chave Pix na descrição. Envie o seu relato através do link na descrição. Siga o assustado também no Instagram, TikTok e podcast.